Hoje eu vou estar testando a Airsoft da Shopee e a minha M92. Ai, meu braço! Boa! Achei fácil. Hoje eu vou estar testando a Airsoft da Shopee e a minha M92, que é a Airsoft mais forte do mundo. Fala, rapaziada, começando mais um vídeo aqui no canal. E bom, rapaziada, hoje a gente tá num cenário um pouquinho diferente. Hoje vai ter treta. Toma! Hoje vai ter treta? Hoje vai ter guerra, vai ter batalha. Porque, pra quem não sabe, nos últimos vídeos eu meio que tive uma desilusão. Eu tomei um golpe da Shopee. Pra quem não viu o vídeo, eu comprei uma Airsoft. Mas, gente, de verdade, a Airsoft, pra vocês não são, não furou nenhuma bexiga. Nenhuma bexiga. 3 tiros de perto, tipo... Colado. Mas então, Maicola. Tem uma pergunta pra você. O que te decepcionou mais? Airsoft ou pão com queijo? Maicola, mas eu tô aqui com a Airsoft da Shopee e a minha M92. E assim, de cara já dá pra ver, tipo assim, que é gritante a diferença. Tipo assim, só o peso. Mano, só o peso. Olha aqui. Mano, só o peso aqui dela já dá uma diferença. E fora que, tipo assim, questão de detalhes, acabamentos. Mano, essa daqui é perfeita, essa aqui é linda. Aí vem essa daqui, pretinha básica. Mas, enfim. Maicola, essa Airsoft aqui, nenhuma lenda assim, ela já foi melhorzinha. É, tipo assim, pelo valor que pagou e pelo que a gente quer fazer com ela em relação ao conteúdo e tudo mais, ela já se paga bastante. Exatamente, porque assim, o intuito nosso não é machucar ninguém, porque isso aqui não machuca nada. Nem essa daqui dói, mas assim... É, eles viram no vídeo passado, você tomou nas costas, eu dei na minha perna perto e assim, honestamente, gente, zero dor. Mas assim, o que eu mais comprei assim, que é, a gente vai levar ela pra lenda, se uma pessoa, exemplo, à noite, a gente aponta, mano, parece que é arma. Assim, é pra... De vocês agora? Eu sei, eu sou perigoso. É mais pra dar medo, pra ter tempo da gente correr. Maicola, mas eu preparei algumas coisinhas pra gente tá testando essa Airsoft. Testando. Fechou? Bora. Então bora então? Rapaziada, então bora pros desafios que eu preparei pra gente fazer. Bom, pessoal, o primeiro desafio vai ser o desafio de precisão. A gente colocou duas bexigas aqui. Uma vai ser dessa e outra vai ser dessa. Ou tanto faz, qual que acertar primeiro. Dentro de cada Airsoft tem 5 BBS, então eu tenho 5 chances pra acertar um balão. Assim, ó, tem uma margem de erro de 4. Maicola, mas assim, pra dar um desafio a mais, porque tipo assim, se eu ficasse parado ali, mano, ia ser muito fácil. O que eu pensei? Da gente pegar, a gente fazer esse percurso, descer. Aqui de baixo é meio que uma pontezinha. Aí eu tenho que fazer todo esse percurso, passar aqui por baixo, subir o morrinho e atirar nos balões. Certo. Acho que é um desafio da hora, né? Acho ok. Beleza, então. Beleza, vamos começar pela minha M92. Porque essa daqui eu sei que ela é brava. Aqui eu tô curioso, é pra pistolinha da Shopee, pra ver a precisão dela. Mas vamos começar por essa daqui, Maicola? Bora. Então, bora! Ladies and gentlemen, boys and girls, valendo! Ô burro. Fácil. Achei fácil. Mano, eu achei fácil, viu? Mano, mas o que aconteceu ali? Que você deu o primeiro tiro e ela não foi? É muito forte. Aqui a gente tem a travinha, tá vendo esse botãozinho vermelho? Aqui ela deixa, ela fica assim, ó. Não tem perigo, pra não ter perigo da gente, tipo assim, igual a gente tava pegando e tal. Como é muito forte, se pegar no olho, alguma coisa, machuca. A famosa travinha de segurança, É né? a travinha de segurança. Certo. Eu deixei a travada e esqueci de travar. Certo. Mas valeu, foi de 2 tiros. Foi né? 2 tiros, Dois tiros, tá perfeito. Perfeito. Ladies and gentlemen, boys and girls, valendo! Bora, corre. Tá indo muito pra cima. E não foi. Não foi. Foi. Acertei. E aí, mano, foi quantas? Mano, foi de terceira. Terceira, aham. Eu tava indo muito pela própria mira da Airsoft, mas assim, que eu... Essa parte aqui? Isso, aham. Só que eu vi que dela eu tenho que jogar um pouquinho mais pra baixo. Então,
Você lembra no vídeo passado que você pediu mentira em você? O primeiro foi no seu boné. Foi justamente por isso, Tipo eu tava assim, na mesma mira. Não dá pra, tipo assim, se guiar por aqui. Tem que tomar cuidado. Aquela dali tem a precisão perfeita. Você pega na mira certinho. Essa daqui a gente tem que jogar mais pra baixo. Então o desafio da precisão, 1-0. 1-0 é M92. Bom, rapaziada, vocês viram? A M92, mano, disparado, Mano. ganhou. Mas bora pro próximo desafio. Bom, gente, resumindo, o vídeo a gente tinha começado em um dia. Vocês podem ter visto, o clima tava meio feio e simplesmente começou a chover, sendo que tava daquele jeito, era 3 horas da tarde. Infelizmente, o Michaela, ele não pôde comparecer hoje, no dia que eu voltei aqui no parque para finalizar esse vídeo. Mas bora, gente, mesmo. Eu acabei de enfileirar 6 bexigas, um do ladinho da outra. Mas o desafio de agora é ver qual dessas duas consegue estourar mais bexigas com um tiro. Beleza, já tô com a GoPro na cabeça, tá certinho. Vamos ver, eu vou começar primeiro com a nossa Airsoft da Shopee. Tipo assim, eu acho que não vai estourar todos. Aí eu já ganho tempo e não preciso encher mais bexiga. Beleza, gente, vai. Arma engatilhada. Eu vou chegar bem pertinho aqui pra, tipo assim, falar que eu não tô roubando, ó. Vou chegar pertinho em 3, 2, 1 e... Ô, louco, velho. Ô, velho, na moral, não estourou nem a primeira bexiga, mano. Mano, de verdade, eu sabia que ela não ia estourar toda essa fileira de balões. Mas assim, eu achei que pelo menos a vermelha ela iria estourar, que é a primeira. Mano, essa Airsoft aqui é muito ruim. Rapaziada, agora na edição que eu fui percebi que a minha GoPro ela não gravou o meu áudio, não sei o porquê. Mas fica aí com o vídeo da gente estourando os balões. Mano, ela simplesmente estourou 3 balões, a BBS ficou aqui. Mano, eu acho que ela só não estourou mais essas bexigas porque ela grudou aqui nesse durex. Mano, eu falo, essa Airsoft aqui, ela é muito bruta. Mano, tipo assim, só pelo barulho já dá pra ver que, tipo assim, ela é muito, muito forte. E o placar volta a mudar. 2-0. A pistola da Shopee tá perdendo muito, muito feio. O desafio vai ser o seguinte, eu vou ter que descer esse morro, acertar 1, 2, 3, 4, subir esse morro e acertar a 5ª bexiga. Lembrando, são 5 bexigas e 10 BBS para cada Airsoft. Então, se elas estourarem de primeira, eu posso errar somente 5 vezes. E novamente, vamos começar com a Airsoft da Shopee. Ladies and gentlemen, boys and girls. E... valendo! Vai, bora. Mano, com essa aqui, infelizmente, tem que chegar bem pertinho. Ai. Ai, meu braço. Ai, voltou no meu braço. Ai. 3, 4. Mentira. Aí, pelo menos foi uma. Ó, vai tomando. Vai, bora, bora, bora. Vai. E... aí, boa, bora, bora. Bora, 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 bora. E eu acho que acabou. E acabou. Bom, gente, acabou sobrando essa daqui e a amarela daqui de cima. Mas pelo menos a nossa pistolinha da Shopee estourou 1, 2, 3 bexigas. Mano, de verdade, eu me surpreendi bastante, porque eu achei que ela não ia estourar nenhuma. Mas dessa daqui, e quando eu fui estourar dessa aqui, eu cheguei bem pertinho, eu mirei aqui e fiquei desse jeito. Uma bolinha acabou voltando no meu braço. Sorte que essa daqui nenhuma mosca. Mas agora, bom, vamos fazer o seguinte, eu vou recolocar as 3 bexigas aqui e partiu testar a nossa Airsoft mais bruta de todas. Ladies and gentlemen, boys and girls, em 3, 2, 1, valendo! Bora, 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 vai, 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 vai. Enquanto menos tempo, vai. 1, boa. 2, vai. 3, bora. Será que eu não vou errar nenhuma? Bora, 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 bora. Nenhuma, será? Vai. Sem errar nenhuma, vai. Boa!
achei fácil. Essa Airsoft, não tem como, mano. A mira dela é muito, muito precisa. Vocês viram? As 4 primeiras bexigas eu acertei de primeira. Só essa aqui que tava um pouquinho mais longe já tava mexendo um pouquinho. Mas eu acho que eu errei 2 tiros. E se a gente olhar aqui no cartucho, ainda ficou... Não, eu utilizei todos os tiros dela. Essa primeira eu tinha acabado de colocar o gás nela, então ela acaba ficando um pouquinho mais forte. Eu acho que no primeiro tiro saiu 2. Isso é muito normal nos primeiros tiros, assim que a gente coloca o gás. Mas a nossa grande vencedora foi a nossa M92. Gente, tá pra nascer uma pistola pra ganhar dessa daqui. E novamente a nossa pistola da Shopee, ela perdeu. Mas o vídeo de hoje vai ficar por aqui. Se vocês querem que eu vou atrás de pistolas mais fortes do que essa, pra gente tentar achar uma que vai bater de frente, coloca aí nos comentários. Mas é isso, gente. Espero que tenham gostado. Se gostaram, deixe o seu like. Valeu, falou e fui. Tchau, gente.